Meus amigos, aqui para convidar vocês, do dia 30 desse mês ao dia 2 de novembro, Salvador Boat Show, aventura como sempre presente, com as suas melhores embarcações em exposição. E essa embarcação, exatamente essa embarcação, a pronta entrega, a nossa aventura 30 crossover com parelha de polpa e amarra de 200 HP cada um, estará disponível a pronta entrega com preço incrível e ótimas condições de pagamento. Vá nos visitar, vá conferir.